Então, se você puder dar um oi, eu tenho loja de produtos naturais. Eu gosto bastante de falar sobre a parte de suplementação, alimentação, porque eu acho que isso do esporte e da alimentação e da suplementação tira muito o álcool, a droga, e então você acaba resgatando muita gente também. Com certeza, quando você tem um foco no esporte, você segue uma alimentação, uma vida mais regrada, e você nem tem tempo, né, para outras coisas como álcool. Não combina, né? Não combina, não tem como juntar as coisas, né? Então, acho que o esporte é legal por causa disso também. Uma coisa muito importante é a confiança. Para mim, como que eu fico confiante? Tudo parte de coisas pequenininhas. Por exemplo, eu fazia um treino que, no meio do treino, eu fiz uma virada, uma passada, eu falei, caramba, senti bom bem, né, nessa aqui. Aí eu vou tentar no dia seguinte, sentir bem de novo. Aí assim eu vou, aí eu começo a fazer, aplicar isso numa série, aí numa competição preparatória. Como é a sua alimentação? A alimentação é muito regrada, especificamente a gente come bastante carboidrato. Proteína, vegetais, salada e bastante suplemento também. O que você usa de suplemento? Putz, muita coisa. Eu uso creatina, beta-alanina, no pré-workout acho que tem cafeína. Cafeína é o suplemento que eu mais gosto de usar. Pós, né, carboidrato com proteína. O durante, um isotônico. Mas eu gosto de própolis para imunidade. Própolis, legal. Própolis, eu gosto de beta-glucan para imunidade, para o sistema respiratório. Eu tenho muita alergia, né, de nariz. Gosto também de ZMA para dormir. Melatonina. Às vezes eu tomo porque eu tenho dificuldade de dormir. Tá bom, obrigada. Obrigado.